Meu nome é Arthur Rodrigues, faço História e Licenciatura, estou no segundo período. E a universidade pública, ainda mais eu como um aluno de baixa renda, que vim de comunidades mais pobres, é o nosso acesso a uma educação de qualidade, mais do que isso, né? A gente, principalmente na questão de curso de humanas, poder entender o mundo que a gente vive e as dinâmicas dele. Então é muito necessário, nesse sentido, que a universidade pública tenha assim, o seu orçamento, né? Que esse orçamento ele continue na crescente, não decrescente, como ele vem nos últimos anos. O sucateamento da universidade ele impacta toda a sociedade como um todo, mas principalmente as pessoas de baixa renda que têm a universidade pública de qualidade como seu único acesso ao saber e à educação.